O vídeo a seguir não é indicado para quem é idiota e acredita na Terra plana. A cratera Okator em Ceres encantou o mundo conforme a sonda Dawn foi se aproximando do planeta anão e maior membro do cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter. Pontos brilhantes no centro da cratera intrigaram os cientistas. No fim, eram imensos depósitos de sal, mas que revelavam muito da história desse intrigante objeto. E agora saíram muitos dos resultados da missão em um pacote de 7 artigos publicados nos periódicos Nature Astronomy, Nature Geoscience e Nature Communications. Eles revelam que Ceres teve grandes episódios de criovulcanismo há cerca de 1 milhão de anos, que é tipo ontem em termos geológicos. Criovulcanismo é algo interessante. É como se o magma do vulcanismo aqui da Terra, nesses mundos, fosse a água salgada, mantida em estado líquido no interior do astro, da mesma forma que o manto rochoso da Terra permanece em estado pastoso. Vez por outra, ela é ejetada para fora. Foi o que aconteceu na cratera Okator, em razão de um impacto. A água subiu e, ao chegar à superfície, evaporou, deixando para trás os sais. Os pesquisadores estimam que ainda hoje deve haver um oceano de água líquida sob a crosta congelada de Ceres. E criovulcanismo provavelmente ainda acontece de vez em quando, talvez até mesmo em Okator, onde há sinais claros de diversos fluxos secundários na cratera. Era um conhecimento que estava se consolidando, né, Cássio? Essa noção de que Ceres realmente tem um oceano de água líquida embaixo da crosta de gelo, e isso abre uma série de perspectivas. Eu acho que duas são mais interessantes. Claro que o imediato é a gente falar assim, ah, poxa, e vida, né? Será que tem vida em Ceres? Que, digamos, seria o mais complicado, porque bem ou mal é um gelo ultra salgado ali, uma água ultra salgada e tal, mas vai saber. Mas eu acho que tem um aspecto também de exploração, de você ter ali no caminho para o sistema solar exterior, você tem um objeto que pode ser uma fonte de água para futura exploração, né? Agora que o Elon Musk resolveu que vai para Marte e tal, e não sei o quê, o próximo ponto de parada depois de Marte seria Ceres. E aí você saber que você tem gelo de água para explorar lá e de repente transformar em oxigênio ou em combustível, isso pode ser bem útil, né? Como é que você vê esses resultados que saíram aí sobre Ceres? Ah, legal, né? Essa história de você procurar água para procurar vida, então já começa com esse apelo astrobiológico, mas é isso que você falou, é uma água ultra salobra, dá para esperar muita coisa de organismos um pouco mais desenvolvidos, mas quem sabe, né, unicelulares e tal, que é vida. Mas é uma coisa legal, né? Essa cratera ficou famosa durante muito tempo porque ela tem esses dois pontos muito claros. Na verdade, ela que é o sal, né, que ele é claro em contraste com Ceres, que tem um terreno muito, muito escuro. Então o contraste parece luzes, né? A gente brincava que ia chegando perto e acaba descobrindo que os ETs tinham largado a luz acesa e tinha vazado da estação que eles largaram lá. Mas se confirmou que a gente imaginava que são sais que afloram, né? E o principal é essa questão de que é possível ainda que isso esteja acontecendo. Jogou meio que por terra a hipótese de que não é mais ativo já há 1 milhão de anos, que foi verificada o último episódio, né? Dá para saber isso através do número de crateras em volta, né? Se cobriu as crateras, que significa que é recente. E a ideia era que isso já não era mais ativo, porque o calor teria já se dissipado. Acontece que eu não vi explicação para dizer qual seria então o mecanismo para manter a água líquida, mas o fato é que essa atividade muito recente já diz que é possível que tenha algum mecanismo fazendo a água líquida e aflorar, né, justamente no centro dessa cratera, que é uma cratera bastante significativa, né, deixando esses depósitos de sais. A gente vê pelo planeta, né, o planeta anão, vários desses depósitos nas bordas das crateras, mostrando que isso é um fenômeno global. Mas essa sendo mais significativa, o maior depósito de sal,
deixa bem legal essa perspectiva aí de ter um oceano ainda líquido, né, e com geysers, com criovulcanos ainda ativos. Pois é, e é uma coisa que interessa justamente esse mecanismo, né? Como é que pode? A gente imaginava, por exemplo, para a Europa ou para Encélado, que o efeito de maré fosse o principal mecanismo para manter esses corpos líquidos. Mas tem algumas modelagens aí recentes, e isso se aplica também a Plutão e a Caronte, que mostram que, na verdade, se você tem um oceano de água líquida sob a crosta em algum momento do tempo, é muito difícil você congelar ele totalmente. Porque por mais que ele vá congelando, vai aumentando a pressão naquela água ali, uhum, e a água é muito salgada e parece que o negócio não zera nunca. Mas assim, era um modelo de vários, né? E na prática a gente vai aperfeiçoando esses modelos conforme a gente encontra exemplos que a gente não conseguia explicar pelo mecanismo anterior, que era o efeito de maré. Nesse sentido, Ceres introduz aí mais uma colaboração para a gente entender quais são os caminhos para ter oceanos no sistema solar, né? É, exatamente. Mais um pontinho aí nessa reta desses mecanismos que deixa possível um corpo como Ceres, né, pequenininho, manter a água líquida. E eu lembrei aqui rapidinho que Ceres estava falando como sendo um entreposto, né, de abastecimento de água lá no caminho de passando aí pelos asteroides, cinturão de asteroides. Tem uma série de ficção científica, o The Expanse, que é exatamente isso, né? Ceres é um posto para se abastecer de água todo o sistema solar exterior, nas explorações lá de Ganímedes, nós vamos falar daqui a pouco, e toda a parte ali das luas de Júpiter e Saturno. É isso aí, eu adoro The Expanse, acho fantástica essa série. Também.